vou ensinar para vocês aqui nessa aula o solo da música em Fé e Ventilação. Muito bacana, show de bola. Presta atenção, acho que não sei se eu passei antes, vou passar depois, mas vai aparecer o solo, eu tocando solo, depois eu te ensino, beleza? Não sei se foi antes dessa coisa. Mas de qualquer forma, fica com a aula aí, beleza? E me chama no WhatsApp que eu te mando o PDF do tablatura do solo para você tocar. Eu também já ensinei a tocar essa música, tá por aqui no canal. Se eu lembrar, eu ponho na descrição. Mas assim, me segue no Instagram, tá bom? Porque eu vou postar esse vídeo lá e tá bacana demais lá, beleza? Me segue lá. E é isso aí, fica com a sua aula. Vamos lá, que a primeira parte é o seguinte, ó. Ó. Já a segunda parte é mais só pode fluir, é a mesma coisa, tá? O mesmo solinho que eu acabei de passar, ó, da primeira parte. Só muda a frase que canta, né? Ó, fica assim, ó. Fica assim, ó. Ó. Aí no refrão fica sendo o seguinte, ó. Aí na parte só, então a gente vê, faz o primeiro solinho que eu te passei, tá bom? É bem repetitivo e é bem simples esse solo. Aí, ó. Se você gostou, deixa um like, comenta aí se você conseguiu fazer o solinho bacaninha, beleza? É isso aí, fique com Deus, um grande abraço e até a próxima.